Oi, tudo bem? Meu nome é Kai Smith, seja bem-vindo a Tempe Fan, tanto filmes e séries, o filme passa no cinema, né? O Último Golpe é um filme que passa no cinema. Esse filme é de drama policial, é um filme de 2014. Esse filme teve uma despesa de 10 milhões, foram gastos desse filme 10 milhões. Esse filme possui uma crítica de apenas 3% no site Rotten Tomatoes. O Último Golpe, o filme passou no cinema, lutando para mudar sua vida, James consegue um trabalho como mecânico e logo conhece uma bela mulher. Ao mesmo tempo, seu irmão mais velho, Frank, deixa a prisão e tenta se reconectar. Tenta se reconectar com a família. Sem conseguir progredir nos negócios, James irá juntar os irmãos no último audacioso trabalho, um assalto ao banco que irá mudar suas vidas para o bem ou para o mal. O Último Golpe é baseado num filme de 1959 de The Grand C. Lewis Bank Robbery. O filme é baseado num filme de 1959. O título original do filme é América Reista. É o título original do filme O Último Golpe. O filme passa no cinema. Felipe Fan, fã de filmes sérios. Até a próxima. Inscreva no canal para ter mais notícias de filmes. Tchau.